Cachorro pode comer paçoca. Não a nossa paçoca. A nossa paçoca é cheia de açúcar, conservantes e tudo que o pet não precisa. Mas eles podem comer amendoim, o qual a paçoca é feita. Então nada te impede, por exemplo, de criar uma própria receita de paçoca pet. Nós fazemos isso na comunidade Chefe de Animale com as receitas temáticas.